E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque vocês estão vendo, mano, que tem coisa aqui na minha piscina. Estamos falando aqui de 6 caixas na beira da piscina. E, galera, essas caixas aqui, mano, estão prontas pra cair dentro da água. E eu tô de boa nesse vídeo hoje porque o negócio vai ser divertido, sabe? Eu chamei aqui as minhas vizinhas pra participar desse vídeo. Elas vieram, elas toparam esse desafio que eu fiz e vai ser muito legal porque o negócio vai ser o seguinte: valendo 500 reais na transferência do Pix. O negócio é isso mesmo, no Pix, feito na hora, assim que acabar o vídeo. Vai funcionar da seguinte forma pra sair o grande vencedor. Vou explicar aqui pra elas e vou apresentar minhas vizinhas pra vocês. Temos aqui a Stephanie, pode chamar ela de Marã, porque essa daqui também é Stephanie. Oiê. Só que é Stephanie Andrade. E a Jéssica. Jéssica, Jéssica tá louca, louca. Mas ó, o negócio é o seguinte: como que vai funcionar esse vídeo, gente? Vocês devem estar um pouco perdida. Esse vídeo vai funcionar da seguinte forma: tem 6 caixas aqui, ó. Chega mais que vocês vão entender. Tem 6 caixas, né? A gente vai tirar aqui uma rodada pra cada um. A Jéssica vai ter a rodada dela, a Stephanie vai ter a dela, eu vou ter a minha, a Marã vai ter a dela também. Na hora da rodada de cada um, dois de nós vai ter que se posicionar dentro de alguma dessas caixas. E aí, a pessoa da vez, vamos supor, é a vez da Jéssica. A Jéssica vai empurrar duas caixas. Dentro de duas caixas, igual eu falei, tem duas pessoas. Ela acertando a caixa que tem uma pessoa dentro, ela vai ganhar um ponto. Ela acertando a outra caixa, ela vai estar mandando muito bem, porque ela ganhou aí os dois pontos acertando aí a caixa que tá a pessoa. E no final, quem tiver acertado mais vai ganhar. É assim que vai funcionar esse jogo, vocês conseguiram entender? Sim. Agora sim. E quem tiver mais pontos no final vai ganhar o Pix de 500 reais. E se caso for eu o ganhador, eu não gasto nada, né? Pelo menos isso. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos tirar aqui pra ver quem que vai ser a primeira pessoa, né? Vamos aqui no 2 ou 1, né? 2 ou 1. Quem sair diferente é o primeiro? Como que é? Ah, pode ser, né? Pode ser? Então vamos lá. 2 ou 1. Você vai ser a primeira pessoa, tá? A que vai empurrar, né? Aham. E vamos escolher aqui, então, quem que vai nas caixas agora no 2 ou 1 também. Nós três. Vamos lá? Vai. 2 ou 1? Você. Vocês duas, porque eu saí diferente. Ah, você escolhe? É, ué. É um 2 ou 1 só. Então, ó, o negócio é o seguinte. A Stephanie vai virar aqui de costas. Vem aqui, Stephanie. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Tô, coloca, faz igual se você estivesse aí brincando de esconde, esconde. Fica aí, fica aí. E vocês escolham aí uma caixa pra cada uma. Vai, pode ir. Escolhe uma caixa pra cada uma. Bom, estão posicionadas aqui, rapaziada. Ó, a Jéssica tá aqui e a Stephanie tá aqui, tá? Então, vamos lá. Marã, pode virar. Bom, o negócio é o seguinte. Elas já escolheram a caixa delas ali. Tá. E agora é sua vez de ir lá empurrar duas caixas. Tem duas caixas empurrar pra você empurrar. E duas delas estão suas amigas. Tá. Pode vou ir. Empurrar com amor vai e que carinho. É tua. Ai, gente. A que você quiser. Tem várias. Primeira tentativa não deu certo. Tá. Vai pra outra. Caraca, que é isso? Não. Pode cair você. Ela acertou, hein? Ela acertou. Acertou aqui, ó. Miga do céu, tá gelado. Quase que não foi. Ficou travada aí no canto. E por pouco não acertou aqui a Stephanie, hein? Que tava aqui. Bom, o negócio é o seguinte. Meu Deus, tá gelado. Pula pra fora aqui, dá um nome. Tá muito gelada. Tá fria? Tá. Bom, o negócio é o seguinte. Como a Jéssica aqui se deu mal, foi a única caixa que caiu, você vai ser a próxima a escolher a caixa premiada, tá? Então, vou te falar o seguinte, vai ali na parede, finge que tá brincando de esconde-esconde, não olha pra trás, tá? Não olha pra trás, brinca de esconde-esconde aí, e você escolhe uma caixa agora, e você também escolhe uma caixa aí. Já escolhe uma caixa. Escolhe uma caixa, escolhe uma caixa. Essa? Tá, beleza. Escolhe uma caixa, escolhe uma caixa. É, gente, tem aqui duas pessoas dentro dessas 6 caixas. Você tem que escolher as caixas certas. Tá. Vai lá, vai que é tua. Ih! Tira de volta? Não, pode deixar. Escolhe outra. Essa daqui.
Ixi! Eu acertou a caixa. Ai, filha da... Miserável. Acertou. Foi justo ela que me põe. Bom, ó, tu tem um ponto. Um ponto você tem, né? Agora, o negócio é o seguinte. As caixas estão posicionadas. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou aqui e vocês duas se posicionem. Não precisa olhar. Ó, não olha com essa cara. Olha com a cara de tristeza, gente. E, ó, vou contar até três, hein? Fui. Um, dois. Vai, eu não tô olhando, não! Vai, eu tô cuidando! Vai! Ai, meu Deus, eu quero derrubar todo mundo! Eu vou derrubar na água, eu vou, posso ir? Acho que elas estão prontas. Posso? Sim. Posso? Pode. Bom, Maran falou que estão prontas. Agora é a hora da verdade, hein, Maran? Caraca, não dá pra saber mesmo onde que estão, mano. Não dá pra ver, gente. É surreal isso aí, mano. Véi do céu, mano. Onde que eu vou dar o tiro aqui, certo? Tá ligado? Bem, bem duvidoso aqui. Mas é o seguinte, mano. Eu gosto do número 2. O 2 é um número que eu sempre gostei, sabe? Então, nunca mais vou gostar do número 2. Não caiu ninguém ali. É, tá. E agora? Bom, agora ferrou, né, mano? Ferrou, hein? Onde será, hein, velho, que tá aqui essa menina? Será que elas estão? Bom, faz o seguinte. Vamos no número 5. Opa! Caiu uma mulher ali do outro lado. Oi, Steph! Oiê! Nossa, você tava aí? Não acredito! Miserável! Eu olhei e falei, mano, eu que olhei, eu achei que você tava no quarto. Mano, esse negócio tá meio parado ali, meio assim. Tá fria? Nossa senhora, tá voando tudo! Help! Help, production! Help! Gente, o negócio é o seguinte, ficou empatado aqui, acho que entre todo mundo derrubou alguém. Então, eu vou deixar aqui pra vocês, deixar nos comentários se vocês querem uma final desse desafio aqui que a gente fez hoje. As caixas já estão até derretendo aqui, então por isso que eu quero a ajuda de vocês aí. Deixando nos comentários se vocês querem uma final. De repente a gente pode fazer, sei lá, de cima do telhado, assim, seria legal, né? Tipo, não empurra a caixa que derrube o amigo do telhado. Nossa. Seria surreal, né, velho? Tipo, deixa aí nos comentários o que, vocês acharam. Queria agradecer aqui a participação da nossa amiga Jéssica. Tá morrendo de frio. Tá mas frio, gente. Normal. Nossa, tá ventando. Obrigado, Stephanie Maran. Obrigado, Stephanie Andrade. Obrigada. E bom, gente, o negócio é o seguinte: vou encerrando esse vídeo por aqui. Graças a Deus ficou todo mundo empatado, então não vai ter Pix, né? Não vai ter Pix, porque tá todo mundo empatado, então não vai ter o Pix hoje, mas eu pago uma pizza aqui pra nós comer, tá tudo certo, né? Eu acho que tá bom, não tá? Nossa, uma pizza. Uma pizza tá filé. Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu! Fui!